Olá amigos do canal, bem-vindos a mais um vídeo. Gostou, galera? Deixa o like pra gente e muito obrigado pela sua atenção aqui no nosso vídeo. Se inscreve aqui embaixo no canal e essa é a Cachoeira da Bicuda Grande aqui na Serra de Macaé. Você pode visitar a hora que você quiser, o lugar é super tranquilo e muito legal para criançada. Então, um abraço para todos, fiquem todos com Deus e fui!